Mami, apple. Closette? Apple. I don't know what happened. Oh, man. You tell mommy what happened. Oh, man. Open. Mommy, finish. Finish? You finish? Opa. Opa. Dá aqui pra mamãe. Tá brava? O que que houve? A papá? Como é que é a música? Canta pra mamãe. A papá. A papa, hey, finish the battery.